Pessoal, como ter uma amoreira maravilhosa como esta aqui, você pode ter aí também na sua casa. Dicas simples e fáceis para você conseguir ter uma amoreira aí. Para mim, é a primeira frutífera mais fácil de produzir no vaso, a amoreira. Ela é maravilhosa, nos traz vitamina, nos traz um suco maravilhoso, refrescante, né? E traz também alegria para as crianças, né? Hoje, com alegria é a gente poder ir em um pé de frutífera e tirar um fruto, né? E as nossas crianças também poder fazer isso, né? A jabuticabeira também é uma fruta muito interessante. A amoreira é abundante, ela pode produzir, está aí produzindo as suas frutas, né? As frutinhas, ao decorrer de todo o ano, principalmente se você estar em uma região quente, né? Então ela desenvolve muito bem na região quente. Em todo o Brasil ela se desenvolve, mas principalmente porque em alguns lugares do Brasil passa por geadas e frios, então ela não vai produzir nessa época. Ela dá preferência, ou seja, ela produz no calor, onde tem sol, de preferência no verão, tá? Então, para você ter uma frutífera como essa aqui, jovem, bonita, sadia, então me acompanha aí. Pessoal, para mim poder ter essa frutífera aqui, sabe o que aconteceu? Eu fui na casa de um amigo e lá tinha uma frutífera, uma amoreira gigantesca, gigante. Além da árvore ser gigante, a fruta era gigante. E eu tinha um nesse vaso aqui, no meu canal tem um vídeo falando de uma amoreira aqui, bem nesse vaso, tá? Bem nesse vaso aqui mesmo, dando algumas dicas. É um vídeo muito interessante, onde tem meu totó, tá comendo todas as frutas lá. Pessoal, aí eu pedi ele 3 galinhos e fiz 3 experiências. Aqui no meu canal também tem as 3 experiências. Lá eu mostro a experiência que eu tive, né? E o resultado mais positivo que eu tive foi que eu tirei o galinho, coloquei na água por uma semana e meia, e depois eu plantei ela bem neste vaso aqui. E olha para vocês verem o resultado que tá. Plantei no auge do inverno, não tive problema nenhum, tá? Porque a minha região, por mais que era inverno, tinha alguns dias com muito sol, tá? Então, pessoal, eu fui acompanhando e depois que começou a entrar a parte do calor mesmo, né? Agora já tá começando o calor e a gente já tem um bom resultado aqui. E olha como que está a minha frutífera, pessoal. Olha o tamanho dessas folhas maravilhosas aqui. Imagina o fruto. Depois que eu fiz a poda aqui em cima, ó, precisei fazer a poda aqui em cima, por quê? Para mim poder formar a minha frutífera, ó. Tem uma brotação aqui, outra aqui, né? E olha, esses galinhos aqui embaixo, que já são mais antigos, né? Deixa eu mostrar para vocês. Já tá vindo com fruto já, ó, pessoal. Então, logo, logo, vou ter frutíferas aqui. Vou ter uma fruta. Logo, logo, já vou poder colher minhas frutas aqui no meu pé de amora gigante. E para mim poder ter ela, o que eu fiz? Além de ter plantado, tem um sistema de adubação, que eu faço adubação com esterco de frango ao redor, né? E muita água. A amoreira precisa de muita água, principalmente quando ela tem um porte maior. Depois que a gente poder fazer uma poda bem especial nela, vim com a adubação, com certeza vamos colher os frutos maravilhosos. Tenho certeza que aqui ainda no canal eu vou mostrar para vocês o resultado da frutificação que essa amoreira está tendo. Vai ter, né? Que é a frutificação que eu vou ter aqui nesta amoreira. Então, pessoal, vale a pena ter uma frutífera em casa, principalmente aí uma amoreira. Por quê? A amoreira é abundância, tem uma abundância, assim, sabe, na produção, que vai as suas crianças, seus netinhos, seus filhos podem estar pegando, né, assim, tirando com a própria mão, né? Tem casos aí que os cachorros comem, que os gatos comem, porque aqui em casa é meu cachorro que come. Um dos meus seguidores falou: ah, aqui na minha casa é o gatinho que come as minhas amoras, né? Então, cada um tem uma experiência legal para compartilhar. Eu quis compartilhar com vocês essa fruta maravilhosa aqui, a minha muda da amoreira, como que ela está. Espero que vocês tenham gostado. Vale muito a pena a gente poder fazer a mudinha. Nós mesmos podemos fazer, tá? Não precisamos comprar. Se você te conhece em algum lugar que tenha uma frutífera, uma amoreira de uma qualidade doce, grande, vermelhinha, roxinha, vale a pena você pedir um galinho e plantar aí na sua casa. Vale muito a pena. Então, espero que vocês tenham gostado, pessoal. Deixe um joinha aí, compartilhe esse vídeo, que tenho certeza que vai ajudar muitas pessoas. Tchau. Até mais.